Gente, vamos falar de basquete agora, porque depois de 6 anos à frente do basquete cearense, Alberto Bial vai assumir a equipe do Vasco da Gama para a temporada 2018-2019. Através das redes sociais, o basquete cearense marcou uma entrevista para a próxima sexta-feira para definir os próximos passos do clube. A gente fica na expectativa de que o basquete cearense continue, porque o Alberto Bial implantou o basquete cearense, ele construiu essa identidade e talvez o ano de 2018, esse ano, tenha sido o ano de maior engajamento, né? Parece que a população de Fortaleza entendeu o projeto e abraçou o basquete cearense, que começou mal do NBB, mas que conseguiu pela primeira vez superar um adversário na fase de playoffs. Seria muito interessante que esse projeto continuasse sem o Alberto Bial agora, mas que caminhasse com as próprias pernas. Pelo que eu vi nas redes sociais, a indicação é que vai continuar. O planejamento já foi prejudicado e muito, né? Porque alguns jogadores já estão se alocando. Betinho, se eu não me engano, vai pro Paulistano, quem? Né? Betinho tá indo pro Paulistano. Mas o Betinho não era o cara da confiança do... Não, é... O Felipe, por exemplo. Felipe, sim. O Davi Rosseto, a imagem vai chegar do Davi. A gente fala em basquete cearense, a gente fala em Alberto Bial e fala em Davi Rosseto. Davi, Então, quase não dá para dissociar os dois da imagem do basquete cearense, não. Vamos torcer por novidades na sexta-feira. É isso aí. Tomara que tenhamos boas notícias.